Vou pedir ao vereador Ivo Evangelista para fazer a leitura do Salmo do dia. Por favor, meu companheiro Ivo Evangelista. Boa tarde. Ouve-me, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando converteis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. Perturbai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. Ofereceis sacrifício de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem, quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração mais do que no tempo em que se multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque o Senhor me fazeis habitar em segurança. Amém. Convoco a servidora Sueli para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Ela vai ler as atas da 30ª e da 31ª ata, sessões, respectivamente. Ata da 30ª sessão ordinária, aos 23 dias do mês de maio. Ok, só um minuto. 2017. Só um minuto. Não tem 10. Não tem 10 vereadores. Não? É. Pula. Eu não sei, porque não fui eu que tirei. Dá uma olhada se está embaixo da mesa dali, ó. É. Então faz a. Aqui, dois carros, está Abraão ali, não dá 10? Deixa eu ver, tem Fabrício cinco, também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10. Tem 10. Eu peço ao. Já tem 10. Eu peço aos vereadores que estão em plenário, por favor. Vereador Escuta, vereador Abraão, vereador Fabrício. Então declaro aberto o pequeno expediente. Desculpa, é verdade. Então vamos à leitura das correspondências recebidas pelo primeiro secretário. Senhor presidente, foram protocolados na secretaria os seguintes expedientes. Ofício de número 23, excelentíssimo senhor Lucas Paiva, presidente da Câmara de Ilhéus, devido a motivos de força maior, não poderei estar presente na sessão de hoje, dia 30 de maio de 2017, sendo que se espera para o momento, reiteramos votos de autoestima e elevada consideração a vossa excelência. Atenciosamente, vereador Paulo Meio Quilo. Ofício 210/2017, excelentíssimo Gilvandro Gomes Dória, presidente em exercício. Cumprimentando-o cordialmente, venho por meio deste informar e justificar a ausência do edil Lucas Pinheiro Paiva nas sessões ordinárias dos dias 30 e 31 de maio, por virtude de estar na capital do estado para tratar de assuntos de interesse da municipalidade. Atenciosamente, Câmara Municipal de Ilhéus, Valmir Freitas, chefe de gabinete.
Ofício número 003 de 2017. Excelentíssimo senhor Lucas Paiva, apraz-me cumprimentá-lo cordialmente na oportunidade em que me dirijo a Vossa Excelência para encaminhar o presente ofício em atenção ao requerimento 107 desta Igreja Casa de Leis, de autoria do excelentíssimo senhor vereador Macris Ângeli, requerendo informações sobre os valores recolhidos por este município em ISS das empresas concessionárias que operam transporte coletivo. Empresa Via Metro, janeiro, R$ 49.036,11. Fevereiro, R$ 47.314,80. Março, R$ 52.032,78. E da empresa São Miguel, para janeiro, R$ 56.153,14. Fevereiro, R$ 51.176,90. E março, R$ 57.483,06. Segue retorno ao requerimento do nobre Edil e demais parlamentares ao passo que colocamos-nos à disposição para demais esclarecimentos e prestamos votos de estima a esta casa. Cordialmente, Adriano José Salles, secretário da Fazenda. Ofício número 24, natureza do envio, edital de audiência pública. Excelentíssimo senhor presidente Lucas Paiva, envio a Vossa Excelência e os nobres edis o edital de convocação para audiência pública de prestação de contas do primeiro quadrimestre de 2017, a realizar-se no dia 30 de maio, às 14 horas. Cordialmente, Alex Santos. Para esclarecimento, senhor presidente, esta audiência, ela foi, na verdade, já realizada hoje, às 14 horas, antecedendo o horário desta sessão. Ofício número 62. Ilustríssimo senhor Lucas Paiva, presidente da Câmara de Vereadores, em atenção ao ofício 196, referente ao requerimento de número 146, onde solicita que inclua no calendário anual de eventos esportivos a criação da Corrida Rústica São Jorge dos Ilhéus, venho por meio desta informar que este ano ficará inviável para a Prefeitura arcar com todos os custos para a Corrida Rústica. Estamos fomentando para o próximo ano inserir em nosso calendário anual de eventos a Corrida Rústica, levando em conta que o nosso calendário 2017 já consta 3 corridas. Sem mais para o momento, reitero os votos de estima e consideração. Roberto Lobão, secretário de Turismo e Esporte. Itabuna, 19 de maio. Solicitante, Câmara Municipal de Ilhéus. Prezado senhor, atendendo sua solicitação registrada através da nota acima, apresentamos as condições necessárias para execução da obra que possibilitará a ligação. Ofício da Coelba, informando que para fazer a mudança de poste solicitado, tem um custo total de R$ 11.225,26, sem nenhuma contrapartida da empresa. Departamento de Projetos da Distribuição. Esta mudança de poste, para até eu peço a Vossas Excelências que nos ajudem a identificar, porque não vem identificação de número de requerimento que originou o pedido. Então, foi algum dos vereadores aqui que pediu uma mudança de poste na Rua Santa Inês, na Conquista. Então, o vereador que fez essa solicitação, caso queira procurar a secretaria para mais uma nota da Coelba, vereador Ivo. Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. Gabinete do Ministro. Ofício número 120. Vereador Ivo Evangelista. Câmara Municipal de Ilhéus. Apoio ao processo de implantação da Zona de Processamento de Exportação, ZPE, no município de Ilhéus. Caso responda este ofício, indicar expressamente o processo de número 52000.2017
10, 30, 23.